É sempre um prazer estar aqui no Old Trafford Stadium, o Teatro dos Sonhos, o estádio do Manchester United. Que coisa mais linda, Caio Ribeiro. Lindo, Thiagão. E vou falar, quem tiver a oportunidade de vir para cá, faz a visita guiada, é muito bacana. Dá para ver os troféus, conhecer a história do clube, entrar no campo. Eu fiz e recomendo. Vamos esperar bom futebol hoje. Manchester United e Aston Villa. E essa é a escalação do Manchester United. Está aí a escalação do Aston Villa. O time está escalado e armado no 4-3-3 com pontas abertos, Caio. Com três na frente, claro que o time não entra para empatar. Mas os pontas têm que fazer a primeira linha de defesa também. Olha o United avançando pela lateral com tranquilidade. Chegou na marcação. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. Eriksen. Bateu. Vai bater um escanteio o Manchester United. Vem a batida de escanteio. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Casemiro. Falta marcada e é perigosa. Amarelinho para ele, Caio. Já? O jogo mal começou e ele já está pendurado, Thiago. Todo cuidado é pouco agora. Pelo replay dá pra ver que ele tentou ir na bola, mas acabou fazendo falta. Pra mim, acidente de trabalho, Thiago. Ele não quis pegar o adversário, mas existiu a falta. A posição ajuda, dá pra bater direto. A barreira pulou e deu certo. A marcação chega forte em cima. Pode vir bola para a área. Tem bastante gente na área. Olha o cruzamento. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. Ele estava bem pertinho do gol, foi só bater e sair para comemorar. O bom posicionamento que fez a diferença, Thiagão. O jogador que é oportunista está sempre no lugar certo, na hora certa. O Manchester United está na frente no placar. Douglas Luiz. Sancho. Casemiro. Eriksen. Passe bem interceptado. Chega na dividida. Eriksen! Eriksen! Boa defesa, sem rebote. É lateral para o United. Christian Eriksen. Faltou capricho no passe. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. E a bola sobrou fácil para o goleiro.
era Ferguson do Manchester United acabou em 2013. E ele escreveu o nome na história do clube para sempre. Sir Alex Ferguson. Olha que moral. Só para ficar nos títulos mais importantes, ele ganhou 13 vezes a Premier League, 5 vezes a FA Cup e 2 vezes a Champions League. Fernandes. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Olha que linda bola enfiada. Ficou na frente da bola, que herói. Saiu a conclusão, chute bloqueado. Casemiro. Christian Eriksen. Arriscou pro gol. O chute não passa pela zaga. E ele tira o perigo dali. E a defesa vai ter que trabalhar de novo. A bola voltou. Fernandes. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Rashford. Marcação em cima vai ser... Uma falta que é quase um pênalti. Saiu o cartão amarelo. Quando ele esticou a perna, pegou o adversário antes da bola. Falta bem marcada. O juiz acertou, Thiago. Ele perdeu o tempo da dividida e chegou fazendo falta mesmo. Uma falta dali pede uma batida direta. E tem tudo para levar muito perigo. Saiu o chute de longe. Eita, que não levou perigo nenhum. Tem alguém precisando treinar falta, hein? Achei que o apoio dele na hora de bater na bola não era o ideal, Thiagão. Por isso pegou tão mal assim. E agora a bola mudou de lado. Exagerou na força, na bola por cima, deu de presente para o goleiro. Ninguém chegou, ele vai embora. Para fora! Um voleio cheio de estilo. Se entra, era pra acabar com o jogo. E passou raspando, Thiagão. Teria sido um golaço. Três de acréscimo. Passe precipitado por ali. Felipe Coutinho. Fernandes. Aí deu a bola de graça. Chegou na marcação. Fernandes. Olha o perigo. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Procura-se um goleiro, Caio. Onde é que ele estava, hein? Em qualquer lugar, menos onde devia estar, embaixo das três traves. Olha o treinador feliz da vida com esse gol. A vantagem maior dá mais tranquilidade para a equipe. Fim de papo no primeiro tempo. 2 a 0 por enquanto. Fez um bom jogo até agora esse daí, né, Caio?
Para mim, ele é um dos destaques do time na vitória até aqui. Fez gol, se movimentou bem, foi um bom primeiro tempo. Eriksen. Bateu. Vai bater um escanteio o Manchester United. Falta marcada e é perigosa. Amarelinho para ele, Caio. Já? O jogo mal começou e ele já tá... Pode vir bola para a área. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Gol, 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 gol! Teve blitz. Marcação em cima vai ser... Uma falta que é quase um pênalti. Saiu o chute de longe. Ninguém chegou, ele vai embora. Pra fora! Um voleio cheio de estilo. Se entrará pra acabar com o jogo. E passou raspando. Chegou na marcação. Fernandes, olha o perigo. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem golear? E vamos para o segundo tempo aqui em Old Trafford. Tyrell Malacia. Eriksen. Fernandes. Bola pro gol. Pega na zaga. Chegou na marcação. Christian Eriksen. É tanta gente ali fechadinha. Rashford. Boa defesa do goleiro. E seria o segundo gol dele hoje, Thiago. Abriu o jogo na lateral. Christian Eriksen. Casemiro. Rashford. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Tinha um bom espaço aberto por ali, mas o time adversário já se recompôs. O time tem um lateral que é quase um escanteio. Tem jogador novo em campo, vamos ficar de olho nele. Fernandes. Eriksen! Escanteio para o Manchester United. Saiu a cobrança do escanteio. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Daí é só cruzar. Christian Eriksen vai pro gol. Pelo jeito o time ainda não está satisfeito com a vantagem. Quer mais? É lateral para o United. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Cortado ali o passe no meio do caminho.
Olhou pro radar e enfiou muito bem essa bola. E a jogada acabou morrendo. O ataque não deu em nada. E a defesa isola o perigo. Sancho. Eriksen. Casemiro. Bateu pro gol. Agora o goleirão sobrou na bola. Shaw. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Marcação chegou na pressão. Chegou na marcação. Christian Eriksen. Fernandes. Olha, hoje ele não está errando nada, hein? Mais um passe certo. Christian Eriksen. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Casemiro. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Luke Shaw. Aí deu a bola de graça. Fernandes. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Não tem conversa, está marcada a falta para o Manchester United. O tempo vai passando e o técnico vai tentando o que dá para melhorar o placar. Christian Eriksen. Fernandes. Danny Ings. Barkley. Dá pra ir embora sozinho. O árbitro marca a falta. Complicaram a vida do goleiro agora. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Chute de muito longe, pra fora, mas passou perto demais. Tirou tinta do travessão. Que falta venenosa, ele pegou muito bem na bola. Se tivesse caído um pouquinho antes, era caixa. Fernandes. Sancho. Rashford. Christian Eriksen. Fernandes. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Marcus Rashford. Dividida e a bola está solta. Manda direto. Não passou pelo zagueiro. Felipe Coutinho. Felipe Coutinho errou. Errou o passe. Ele vai levando a bola e parece bem cansado. Fernandes. Olha a chance de gol. Pegou o goleiro. Sensacional. Reflexo puro. Foi uma finalização de muito perto. Lá vem a bola pra dentro. Rashford! Mais um escanteio. Tá ficando chato já.
Escanteio para o meio da área. E ele afasta o perigo de lá. McTominay. Vai pro gol. A bola saiu girando, ele não bateu. O juiz aponta o centro de campo, fim de jogo, vitória do United. O jogo acabou com uma boa vitória para eles, Caio. Qualquer resultado positivo dá moral pro elenco, Thiago. Vai ficar muito mais fácil trabalhar durante a semana agora. Jogou bem hoje, né, Caio? O que você achou? Jogou muito, Thiagão. Falta marcada e é perigosa. Amarelinho para ele, Caio. Já? O jogo mal começou e ele já tá... Pode vir, bola para a área. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Gol, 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 gol! Teve blitz. Marcação em cima vai ser... Uma falta que é quase um pênalti. Chegou na marcação. Fernandes. Olha o perigo. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem golear? Olha a chance de gol. Pegou o goleiro. Sensacional. Reflexo puro. Foi uma finalização de muito... Lá vem a bola pra dentro. Rashford! Mais um escanteio. Tá ficando chato já.